Boa tarde a todos, agradecendo a presença e colocando como objetivo da audiência pública debater o projeto de lei 086/2015, que estima a receita e fixa a despesa do município de Lages para o exercício de 2016. Conforme a lei de número 2.545/99, esta presidência fixa o tempo de até 2 horas para a duração dos trabalhos e determina o tempo de até 3 minutos para a manifestação de cada um dos inscritos. Agradeço a presença do vereador. Quero agradecer a presença dos vereadores que estão presentes, agradecendo também a presença de pessoas aqui no plenário e colocando em aberto, né, a sessão. Passaremos então a ouvir os inscritos. Passaremos agora a ouvir os inscritos por até 3 minutos. Primeiro inscrito, nós temos o Lion Schneider. Boa tarde, senhor presidente. Venho em nome do vereador Márcio Machado, que não pôde se fazer presente, solicitar que seja emendado na Secretaria de Infraestrutura 2 milhões para a usina de asfalto ecológica, para aquisição da usina de asfalto ecológica, 100 mil para o asfaltamento da rua Bento Antunes, 100 mil para o asfaltamento da rua Protásio Campos, 100 mil para o asfaltamento da rua Maranhão, 200 mil para a conclusão do asfaltamento da Avenida das Torres até 31 de março, 100 mil para uma aquisição de uma fábrica de tubos e meio fio, e 100 mil para o asfaltamento da rua Francisco Furtado Ramos. E também o vereador pede para emendar no orçamento da Semasa, para fazer o esgoto e o saneamento básico das ruas Bruno Antunes, 50 mil, Protásio Campos, 50 mil, Rua Maranhão, 50 mil e Avenida das Torres, 50 mil também. Gostaria de solicitar que você encaminhasse para até quarta-feira para a Comissão de Finanças. Para que está ok? Um ofício? Um ofício, fosse encaminhado. Encaminho via ofício. A relação de todas as emendas, tá? Ah, não, beleza, então. Próximo escrito aqui, Aldori Wolff. Boa tarde, vereador presidente Pastor Mendes, a outro senhor que se faz presente na mesa, a vereadora Aida e o vereador Gerson e os presentes. Vereador Enio e vereador Eloy, vereador Domingos, vereador Belezinha e o pessoal da plateia presente. É assim, pastor Mendes, nós já há alguns anos viemos reivindicando algumas melhorias quanto à pavimentação para o bairro Getal. Eu sou morador de lá, nasci e me criei lá, né? Então, por muito tempo, presidi também a Associação de Moradores, hoje sou presidente da União Serrana, e vim, então, novamente fazer o pedido de pavimentação de algumas ruas. A rua Solon Vieira da Costa, que tem a extensão de 480 metros, e as 6 ruas que fazem travessias, até inclusive o senhor já fez o pedido dessas ruas lá, né? Que entre a Solon Vieira da Costa e a Paulo Alves de Lis, essas 6 travessas. E a rua, da rua Carlos Chagas, atrás do Hospital Infantil, tem uma extensão só de 100 metros ali que não está pavimentada, né? Até, inclusive, hoje tem lombadas lá, que eles fizeram de terra e tal, está gerando um conflito muito grande ali para os moradores. E daí, por fim, a rua Independência e 31 de março, até os trilhos, pavimentação asfáltica, onde as lajotas estão causando problemas por estarem soltas, né? Isso já é um problema crônico há muitos anos. Essas mesmas lajotas serviriam para calçar todas as ruas, no caso que nós fizemos o pedido acima. Então, se houver possibilidade
de ser colocado no orçamento de 2016 para que seja realmente asfaltada a Rua Independência, 31 de março, essas lajotas serviriam para calçar, né, todas essas, tanto a Solon Vieira da Costa quanto as transversais, no caso, essas seis citadas, e também atrás do Hospital Infantil. Fico agradecido e precisava de protocolar o pedido. É agora ou depois? Se você já tem ele em mãos, pode ser agora. Tá bom, então. Obrigado. Gostaria de saber se algum dos senhores vereadores gostaria de fazer uso da palavra. Belezinha. Boa tarde, senhor presidente. Pastor Mendes. Pastor Mendes, em todas as últimas audiências públicas como essa, nós estivemos presentes, e nessa, como vereador, então não podia faltar, né? Com certeza. Gostaria de fazer alguns pedidos para inclusão no orçamento 2016. A ponte que faz ligação ao bairro Dom Daniel, ao bairro Guarujá, na rua Glorocindo Alves Paim. Hoje ela tem uma pinguela, uma travessia, mas não passa carros. Então essa ponte lá de ligação seria fundamental nessa região. Como o término do asfalto da rua Independência, também liga ali o bairro Guarujá, lá no final, faltam 300 metros só. Então, a pavimentação, o asfalto, o asfaltamento desta rua. No bairro Caroba, uma galeria na Rua das Laranjeiras, próximo ao Colégio Isidoro Marim. Hoje, muitas vans e transportes de crianças são feitos por esta via, e ela encontra-se com a ponte de madeira já meio debilitada. Como a revitalização do asfalto e as calçadas da rua João Cláudio Farias, também no Caroba. No bairro Petrópolis e Nova Petrópolis, o asfaltamento das ruas, é um loteamento que saiu lá e, infelizmente, foi deixado sem a devida infraestrutura. Então, a rua Ângela Maurina Camassola, a Vinícius Ricordo Castellani, Arnaldo Schultz, Leopoldo dos Santos Weber, essas ruas ficaram sem a pavimentação. No bairro Sagrado Coração de Jesus, a conclusão das ruas, do final das ruas aqui, próximo à Avenida Cará, da Coronel Zé Catanásio, a Fernando Ataíde, a Porto União e a Servidão Cláudio Medina, que liga ali no Fascina, ali por dentro, também precisa de asfaltamento. No bairro Boqueirão, a construção de um novo CEIM. Aquela região ali hoje necessita e não tem um CEIM naquela região ali. Os pais têm que se deslocar muito, muito longe para levar as crianças. E o asfaltamento da rua Soli Reis, do trecho entre a Minusa e a BR-282. No bairro Ipiranga, o recapeamento das ruas Valério Antunes e a rua Bom Jesus, a rua que liga a Gruta. E no bairro Gralha Azul, a pavimentação da rua Lucimar Ribeiro de Moraes, que desce do Gralha Azul, que hoje está recebendo o asfaltamento da rua... Está recebendo fugiu o nome agora. Da principal rua lá, essa rua também, a Lucimar Ribeiro de Moraes, que liga ao bairro Petrópolis. São esses alguns pedidos aí para inclusão no orçamento 2016. Obrigado, pastor. Muito obrigado, vereador Belezinha. E gostaria de pedir aos senhores vereadores que encaminhem, né, as suas emendas para a Comissão de Finanças, para que nós possamos realmente ser homologados. É impreterivelmente até quarta-feira, aí é o tempo hábil para vocês fazerem encaminhamento. Professor Domingo, com a palavra. Professor vereador Domingos. Senhor presidente, pastor Mendes, dessa audiência pública, vereadores, colegas, padre Dilmar, que vosso nome na
quem está aqui acompanhando essa audiência pública, gostaria de dizer que já fui contemplado em algumas proposições de alguns colegas e também de algumas solicitações aqui presentes. Além disso, gostaria de acrescentar, por um apelo ali no bairro Santa Helena, de uma capela mortuária. De suma importância o orçamento de 2016 está prevendo. Além disso, no bairro Maria Angélica, a Frei Nicodemos e Antônio Valtric, eu não sei se já está, não tenho certeza, mas gostaria de incluir, por causa de um corredor de ônibus que ali passa, um trânsito muito grande, e a população solicita isso. Também no bairro Santa Helena, um trecho da rua Anápolis, que vai do Colégio Santa Helena até a Calda Júnior, é um trecho que são poucas coisas de pavimentação, tem asfalto, mais ou menos umas 3 quadras apenas. E também a rua Fortaleza, ali naquele corredor de ônibus, além da Frei Nicodemos e a Valtric. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador professor Domingos. Próximo agora a falar, vereador Enio do Vime. Cumprimentar o presidente da mesa, vereador Pastor Mendes, todas as pessoas da comunidade, demais vereadores, vereadora Aida e as pessoas que nos assistem. Gostaria que, primeiramente, falar das indicações aí da Associação de Moradores do Bairro Coral. Conclusão da pavimentação de calçadas na rua Campos Salles. Na ampliação do posto de saúde do Coral, unidade de farmácia básica, garantida pela ex-secretária da Saúde de Lages, Cristina Subtil. Praça com área de passeio e uma academia da terceira idade. Estação de embarque e desembarque para melhorar o transporte público. Posto avançado da Polícia Militar para garantir maior segurança para os comerciantes do bairro Coral. Moradores do bairro Coral, posto de atendimento da Semasa Celesc, que atenderá não somente o Coral, mas também metade da cidade. Câmeras de vigilância na Avenida Presidente Vargas, localizadas nas imediações do Mercado Schmidt. Início e término da reforma do ginásio Vidal Ramos. Liberação da entrada na Avenida Duque de Caxias pela Humberto de Campos. Acesso indispensável ao comércio do Sagrado Coração de Jesus e Coral. As demais emendas que já protocolamos, né, na secretaria, a reforma do mercado público e também recursos para o Fundo Municipal de Economia Solidária. Também aqui temos construção de calçada na rua Guarani, bairro Santa Mônica, construção de calçadas na rua João Cláudio Farinhas, que também o Belazinho acabou de falar, mas nós já tínhamos protocolado, no bairro Caroba. Recuperação de calçamento e construção das calçadas na rua Cruz e Souza, no bairro da Brusque. Implantação do Fundo de Economia Solidária, que já falei. Ampliação do CEIM do bairro Santa Cândida e recuperação e reforma do CEIM do bairro Santa Mônica. Então, por enquanto, seriam essas as emendas que a gente apresentou aí. E já está protocolado. Obrigado. Obrigado, vereador Enio do Vime. Próximo a falar, vereadora Aida. Senhor presidente, quero cumprimentar Vossa Excelência, os vereadores aqui presentes e toda a população. Como é bastante extenso as emendas, eu vou apenas destacar algumas e depois a gente protocola na secretaria, até porque algumas nós precisamos fazer uma... eu não me encontro em condições de colocar o valor da obra. Então, eu vou precisar de ajuda da casa para
solicitar o valor. Mas eu quero destacar aqui que as emendas que nós, vereadores, que a comunidade está propondo, são emendas aditivas ao orçamento de 2016. Não significa que elas serão realizadas. Vai depender da gestão, do encaminhamento e das prioridades que o prefeito tenha. E dentro destas prioridades, eu quero destacar a maior obra que eu entendo, ao meu ver, que são as obras da educação. Eu acho que todas são importantes, mas a obra mais importante para mim é o ser humano. Então, nós estamos propondo aqui na Secretaria de Educação a ampliação e a reforma de, entre escolas e CEIM, 14 unidades escolares. Eu não sei se vale a pena ler cada uma aqui. São 14 escolas e unidades que nós estamos pedindo ampliação, principalmente nos centros de educação infantil, porque nós temos mais de 1.000 crianças na fila de espera. Então, a prioridade para nós, nesse momento, é essa. Temos também algumas prioridades na área da saúde, que o vereador também, Juliano, está fazendo parte, e o bloco de oposição das emendas. A implantação de unidades de pronto atendimento, construção de aquisição de uma ambulância, de automóveis para a saúde, ampliação de unidades básicas de saúde de alguns bairros que estão citados aqui, e construção em alguns bairros também que não estão aqui. Vereadora, só uma pergunta, você vai fazer pelo bloco da oposição? Sim. Ah, perfeito. Pelo bloco da oposição. E estou representando todos aqui neste momento. E estamos aqui também solicitando e colocando orçamento para conclusão e entrega da unidade de pronto atendimento, a UPA 2, que fica ali atrás da rodoviária, e implantação do programa Melhor em Casa. Também, então, depois eu só vou solicitar um auxílio nos valores. Com relação à assistência social, nós estamos destinando recurso aqui para Lages, para o programa, para o custeio do programa Lages Sem Fome, um valor também. Algumas obras da infraestrutura que nós ainda estamos elencando, mas algumas aqui que nós extraímos da audiência pública, como reservar um orçamento para a obra do Rio Ponte Grande, que passa no Sagrado, que os vereadores que estavam lá no dia acolheram da população. Tem o da Rua Independência também. E da Semasa, por enquanto, nós temos a construção da rede de tratamento de esgoto do distrito de Santa Terezinha do Salto. Vereadora, pode continuar por mais 3 minutos? Não, pode. Até eu terminar, né, senhor presidente? Porque senão é audiência pública, então eu vou parar por aqui. Posso terminar? Você está falando por quantos vereadores? Pelo bloco. São 5? Então pode continuar. Já devia ter visto para a gente não perder o raciocínio. Mas, Que, na verdade, vereador, você não havia falado. E como você não havia falado, eu não tinha me precavido aqui. Eu falei, sim, ali. Talvez não no início, mas no decorrer. No decorrer. Por isso que eu agora fui conversar com o Jânio ali. Senhor presidente, nós também estamos solicitando recursos do Fundo Municipal de Assistência Social para a construção de um restaurante popular. E estamos também na Secretaria de Turismo, melhorias e alargamento e repavimentação na estrada do Salto, Salto Caveiras, que é um ponto turístico para nós. Reforma e implantação de portais em todos os acessos da cidade. Na Fundação Cultural de Lages, nós estamos pedindo, se fizer só isso, já está bom, a reforma do mercado público. E no Fundo Municipal de Esportes, nós estamos também aqui destinando recursos para iluminação de alguns campos amador, iluminação da quadra de areia do bairro Centenário, implantação de mais 11 academias nos bairros que ainda não foram contemplados, reforma do ginásio Ivo Silveira
Então, senhor presidente, o bloco de oposição da casa e vai anexar ainda mais algumas emendas que nós estamos recebendo também da população. E pretendemos que a partir deste momento, o prefeito passe a destinar alguma emenda impositiva para o vereador, para que a gente possa, pelo menos, né, vereador Eloy, apresentar algum trabalho, porque, na verdade, a gente propõe, a gente faz as emendas ao orçamento e, de repente, o prefeito nem olha. Né? Então, a gente gostaria de um olhar de maior responsabilidade e de credibilidade nas emendas que nós estamos fazendo nesta casa. Haja vista que nós não podemos fazer impositivas e somente aditivas. E até quarta-feira nós protocolamos na casa com o auxílio ali do Clênio, né, para os valores, para nos ajudar nos valores. Muito obrigada, senhor presidente. Ainda sobrou 2 minutos. Obrigada. Tá certo. Foi com fartura que eu dei os minutos para você. Vereador, eu concordo com você na questão da impositiva, né? Seria importante para os vereadores fazer alguns encaminhamentos prioritários, né, nos bairros, aqueles que realmente a população ressalta, né, de uma grande necessidade. Então, eu vejo de fundamental importância que realmente pudesse acontecer isso. Vereador Gerson está com a palavra por até 3 minutos. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, cumprimento o Clênio também. Desde já quero agradecer ao Clênio por ter nos ajudado aí com as emendas, os vereadores, as pessoas que estão no plenário. Gostaria só de, dentre as 17 emendas, senhor presidente, o tempo é curto, então não vou me estender, que já fizemos, eu gostaria de substituir a emenda construção de capela mortuária no bairro Santa Mônica, segundo o vereador Enio, já está concluída através da comunidade. Então, nós estamos transferindo esse recurso, esta emenda, com esse recurso já conseguido através do nosso deputado estadual Fernando Coruja, para o Distrito dos Índios, Glênio. Gostaria de destacar somente, dentre das 17 emendas, o projeto de ações de contenção às cheias. Percebi que alguns vereadores, Glênio, já repetiram algumas emendas, né? Depois eu só queria saber qual é o critério disso, né? Porque, pela ordem de chegada. Porque esse, principalmente, que é um projeto que tem um valor alto, acredito alto, mas não o suficiente, R$1 milhão, para combater as ações de cheias no nosso município, ele vai praticamente abranger muitos projetos aí, né? Então acredito que não sei de que forma isso possa ser controlado e ser enviado, de repente, numa emenda só, né? Porque a contenção do Ponte Grande, dentro do Sagrado, aqui na Sil, dentro de alguns bairros, vereador professor Domingos, ela vai ser abrangente se ter esse recurso e fazer toda essa obra que a gente tanto precisa. Também, senhor presidente, destaco, dentre as 17 emendas que fizemos, destaco também o Bolsa Atleta, esse recurso para o Bolsa Atleta. O ano passado fizemos já e foi retirado esse recurso do Bolsa Atleta, então, esse ano estamos novamente incluindo nessa emenda um valor de R$200 mil para que a gente consiga garantir para que o Bolsa Atleta realmente seja executado, já que é lei no nosso município. Então, só para concluir, gostaria de frisar novamente, Glenn, então eu retiro a construção da capela mortuária, a emenda da capela mortuária do Santa Mônica, que já está concluída, e transfiro essa emenda da capela mortuária para o Distrito dos Índios. Obrigado. Isso. Já está encaminhado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Gerson. Pois não, vereadora? Presidente, somente para constar em ata que a justificar a ausência do vereador Juliano Polese e do vereador Luiz Marim, que estão fazendo, estão fora do município, né, numa questão de capacitação relacionada à questão de orçamento, para que a gente possa estar melhor preparado e atender melhor toda a população. Obrigada. Obrigado, vereadora Aida. Também justificando a ausência aqui do vereador Nilton Freitas, do Felício, né?
e do, também do presidente, que também estão em viagem em Florianópolis, também num curso, né? Então, essa é a razão do qual eles não estão presentes. Pois não, vereador? É, presidente, só para constar também, a pedido do, do nosso amigo Valdemar, asfalto na rua Adolfo, no bairro Bela Vista. Pois não. Pode encaminhar, vereador, a emenda para a secretaria para que possamos chegar na comissão. E também, também justificando a ausência do vereador Chagas, que está no curso também em Florianópolis. Vereador Eloy, com a palavra. Senhor presidente, quero agradecer a oportunidade de estar junto, Vossa Excelência, assumindo esse momento, domingos, vereador Aida, nós temos pouco tempo, Belezinha, Enio do Vime, que estão aqui. É evidente que são muitas os pedidos de emenda, mas como a Aida, antes a Aida, só para ter uma noção, o ano passado nós fizemos uma em conjunto, que foi a passarela na frente do fórum, e aconteceu, né? Então, eu acho que vai repetir, né, Clênio? Algumas, mas eu acho que a força daí fica maior. Eu acho que se repetir algumas, como aqui eu vi o Pelé pedindo a independência, também estou pedindo o asfaltamento da independência. Cito, principalmente, asfaltar ruas não, as ruas não pavimentadas na unidade de saúde, nós temos 5 casos, né? Fica difícil ter uma unidade de saúde onde não tem o asfalto ou o paralelepípedo por causa da poeira. Cobertura das unidades de saúde também, tem muitas que não tem, né? Cobertura nas unidades de saúde é importantíssimo, a pessoa espera lá fora e não consegue. A Belisário Ramos, onde nós estamos pedindo para terminar, a Belisário Ramos até a Cirilo Vera Ramos, que dá acesso ao Cacetiro, uma via extremamente importante, onde acontecem N eventos e formaturas, e ali fica aquele pedaço sem asfalto, as pessoas que vêm de fora têm uma dificuldade muito grande também. O mercado municipal, também estamos repetindo, mas não importa, acho que importa é a força, se todo mundo tiver essa vontade também. Calçadas para pedestre, nós fizemos, o ano retrasado, um pedido, conseguimos o início da professora Simplício, que é para ir até o bairro São Paulo, pela Heitor Vila Lobos, iniciou essas calçadas e até agora está parado também. Ampliação da ala de psiquiatria. Do hospital. Hoje é difícil do jeito que está aí a situação da droga, pessoas têm que ser internadas e falta leito na psiquiatria também, estão pedindo que se amplie a área de psiquiatria também. O mercado municipal também já é um pleito meu também, importante que outros vereadores estão preocupados também para que realmente seja resolvido esse problema do mercado municipal e fazer ciclovias na Belisário Ramos em pontos possíveis. Tem pontos que na Belisário Ramos poderia ter um local adequado para o ciclista, então a gente está pedindo também essa possibilidade de emenda também. Num bairro Dom Daniel, existia a possibilidade na escola, da escola Dom Daniel, um ginásio de esportes, é importante o ginásio de esportes naquela localidade, uma região pobre, uma região que tem muita, muita coisa para fazer socialmente, e a construção de uma área de lazer e um centro social também no Dom Daniel, porque a gente sabe que aquele pessoal tem uma dificuldade muito grande. Está aqui o padre Gilmar também, que conhece a situação de todos os bairros social, e lá é um bairro que necessita muito também. Então, as principais que eu estou lendo são essas, são mais de 30 que a gente está pedindo, e não tenho dúvida nenhuma de que, em conjunto, aquelas emendas, eu acho que o Pleno entende assim, se algum vereador repetir, eu acho que ela é mais importante, é mais favorável também. Tinha uma indicação do aumento da unidade de saúde do bairro Frei Rogério, iniciou-se já a fundação, tinha sido dado já a largada, a ordem de serviço, mas está parada essa unidade de saúde também, temos repetindo esse pedido também, porque é importante, um bairro que tem crescido muito e a unidade de saúde nossa é muito pequena. Então, o resto a gente fez por escrito e seria isso então. A ideia é de que se tiver alguma que repita, eu acho que a força é maior ainda. Obrigado. Muito obrigado, vereador Eloy. Sendo o último inscrito, damos por encerrada a presente sessão, convidando os senhores vereadores para segunda-feira, às 18 horas.